subscrição e participa todos os meses dos nossos sorteios. A inscrição é grátis, não pagam nada. Basta você subscrever, deixar o seu comentário e, de preferência, o país que você vive para eu colocar na lista do sorteio, ok? E também, meus amigos, eu peço que vocês compartilhem esse vídeo, que vocês divulguem, traga mais amigos, parentes, familiares, porque cada mês que passa o sorteio está a ficar mais profundamente maravilhoso, tá bem? Qual for o seu país, nós fazemos o reenvio pelo correio, tudo por conta do canal Portugal é Lindo, ok, gente? Então, gente, mais uma vez eu digo, os canais do YouTube que estiverem contas de apoio, quantas contas você estiver, pode vir no meu cantinho, subscrever, porque cada conta de apoio é uma inscrição que vai para a lista do sorteio. Você vai ter mais oportunidade de um dia ser sorteado, ok? Então, aqueles que não forem sorteados, nunca percam a esperança. Porque já houve aqui no cantinho ganhadores a ganhar por duas vezes e super satisfeito, ok? Então vou apresentar a todos as prendinhas para um homem e para uma mulher. Todos sabem, e para quem não sabe, o canal faz o sorteio para um homem e uma mulher. E há duas prendas e fica a sua escolha. O homem, se não gostar de uma prenda, pode escolher a outra. E da mesma forma é a mulher, ok, gente? Então vou apresentar a vocês as prendinhas. Espero que vocês gostem. Deixem os vossos comentários. Quem estiver a ver o vídeo que não deixou o seu joinha, por favor, deixa lá o seu like, porque é muito importante. E muita gente esquece de deixar o joinha. As pessoas verem o vídeo e esquecem de deixar lá o joinha. Gente, por favor, o vídeo tem que ser visto do princípio até o fim. Eu ajudo vocês e vocês colaborem comigo. Fazemos esse acordo, ok, gente? Se a visualização não for vista do princípio até o fim, a visualização não é válida para o YouTube nem para mim, ok, gente? Então, o canal Portugal é Lindo agradece se você compreender e der esse apoio por completo. Obrigada. E então vamos lá, as prendinhas? Então vamos. Olha, para o homem tem essa linda, linda camisa. Olha que linda camisa, gente. Olha, vou virar as costas para vocês verem. Uma belíssima camisa. Eu, por acaso, sou apaixonada por esses modelos de camisa. Um azul muito definido, belíssima. Se o homem não gostar da camisa, é assim, gostar, gosta, né? Mas pode, por acabar de escolher uma belíssima carteira de pele pura, 100% pele, gente, 100%. Vou abrir a carteira para vocês verem as repartições. Olha, uma belíssima carteira, gente. Olha que linda carteira. Olha, porta-moedas. Olha, tá a ver? Porta-moedas. Olha, para você colocar todos os seus cartões, várias repartições. Portanto, é uma carteira. No Brasil se diz couro, né, gente? Cá em Portugal é pele. 100% pele, tá bem, gente? Olha, belíssima. Não é? E essa cor é linda, linda. E agora vamos aqui para as mulheres. Nossa, as mulheres também está recheada. Olha esse lindo, maravilhoso perfume da Stradivarius. Olha que maravilha, uma fragrância excelente, excelente. Eu amo essa fragrância, gente. Olha que lindo, 75 ml. Tá bem, gente? Lindo, lindo, com uma excelente fragrância, não há quem não goste, viu? Então, a mulher que levar vai ficar super satisfeita porque tem bastante ml aqui, atura-se muito tempo, não é? Ah, mas a mulher também não vai ficar com ciúme dos homens. Vai levar aqui uma belíssima carteira, 100% pele, 100%.
Olha que rica carteira da cor café. É um castanho. Nós chamamos castanho. Olha a repartição dessa carteira, gente. Olha para isso. Olha que linda. Olha, dá aqui para pôr todos os seus cartões. Como eu tô a segurar o telemóvel, tenho que fazer tudo somente com uma mão, tá bem? Olha que linda, gente. Vou mostrar todos os detalhes a vocês, tá? Olha as repartições. Estás a ver? Temos aqui o porta-moeda. Não vou conseguir abrir, gente, mas vocês estão a ver o fecho, né? A cor do porta-moeda, né? E mais aqui, mais repartições para os cartões. 100% Pearl. Uma cor que eu amo, que é o castanho. E a carteira do homem também é a cor castanha. Gente, tem aqui doações. Desde já eu agradeço aos doadores de coração, de coração. A única coisa que eu peço é que esses doadores sejam ricamente abençoados, tá? E olha, gente, eu tenho uma novidade para vocês. Para o mês de maio vai haver doações. Olha, uma boa doação. Quem vir no cantinho, quem subscrever, você cada mês você vai ter prêmios melhores ainda, tá bem? A doação do mês de maio já entrar em contato comigo e vai ser uma doação, o ganhador que ganhar a doação de uma pessoa que me ligou vai ficar feliz pro resto da vida, porque é uma doação maravilhosa. Eu não posso dizer porque é surpresa, tá bem, gente? Eu já sei o que é, mas não posso dizer. A única coisa que eu digo é que é uma doação, olha, recheada. É assim, tá bem? Então vamos aqui. Aqui nós também temos o galinho, toda a gente sabe, quem não sabe fica a saber, o galinho do Algarve, da cidade do Algarve. Olha, Portugal, escrito Portugal. Olha que lindo galinho, gente. Olha, é um ímã a qual você vai colocar na porta do seu frigorífico ou da sua geladeira, ok? Belíssimo, não é? É lindo esse galinho. Uma criatividade minha que eu trouxe ao canal desde o início do canal e tem feito muito sucesso. Gente, as caixas que eu envio para os meus seguidores, eles ficam felizes com o galinho, guardam com maior ciúme. Olha a bonequinha com a carinha da Maria Caires. Açaí do envelope, escrito Portugal é lindo. Gente, lindo, não é? Olha, vou aproximar da câmera. A Maria Caires a cumprimentar o seu povo com toda sua simpatia e o um sorriso no rosto. Maravilhosa. Só que essa almofada, gente, é um porta-chave, olha, como ver, é um porta-chave. Mas as pessoas podem pôr onde quiserem. A almofada, gente, vai para os ganhadores fora de Portugal, qual for o seu país, ok? E o galinho vai. Ó, gente, peço desculpa. A almofada é para os ganhadores dentro de Portugal. Desculpa, gente. Enganei-me. É normal, não é? Dentro de Portugal, leva essa almofadazinha, tá bem, gente? Essa almofadazinha com porta-chaves, tá bem? Então, é para os ganhadores dentro de Portugal. O galinho, agora é que é. O galinho é para os ganhadores fora de Portugal, qual for o país. Vai levar esse belíssimo galinho. Olha que rico o galinho. É da cidade de Barcelos. Eu já prometi aos meus seguidores que um dia quero ir nessa cidade de Barcelos, fazer lindos vídeos lá e mostrar para vocês a cidade que surgiu o galo. O galo tem uma linda história e é o símbolo de Portugal, ok? Há um galinho que muda de cores, gente. Muda de cores. Lá em Barcelos eu devo encontrar e eu hei de contar a história dele, tá bem? Então, gente, já apresentei as prendinhas a vocês. Agora vou me despedir de todos. Eu espero que vocês gostem da prendinha desse mês. Com certeza vão gostar, porque eu trago o melhor de mim para os meus seguidores. E os comentários têm sido um melhor que o outro. Quanto mais você se aprofundar nos comentários, mais feliz eu fico, tá bem, gente? Deixa lá comentários bem top mesmo no canal, tá bem? A sua visita, o seu amor e o seu carinho é muito, muito importante lá no canal Portugal é Lindo.
Olha, meus amores, vou despedir de todos com um abraço longo, um beijinho carinhoso e que todos ficam bem. E já estou a aguardar a presença de todos vocês no cantinho, tá bem? E boa sorte no final do mês, tá bem? Olha, beijinho. Tchau, tchau. Adeus. Obrigada. Thank you. Boa sorte, Totos. Thank you and love you.